família da percussão. Tem a maior diversidade de todas, pois qualquer objeto que produz som, ao ser agitado ou batido, pode ser um instrumento musical. Ela tem duas divisões principais: os afinados, como o metalofone, produzem notas como Do, Ré, Mi. Os não afinados já produzem Ui. Outras divisões são os chocados, os de metal, os de madeira, os em duas membranas e os de uma membrana. A percussão está presente nas grandes guerras e servia para motivar os soldados. Os chocalhos são instrumentos não afinados que possuem pequenos grãos dentro do seu corpo. Ao serem agitados, produzem sons. Eles podem ser de madeira, metal ou plástico. É feita de madeira e tem uma cabeça. O gansá é de metal ou plástico e parece um ovo. O guiso tem bolinhas de metal com bolinhas menores dentro delas. O chocalho, Marie, pele tosse do mundo, é o que cobre a cascavel.